Joias Óticas Diniz Prime, que há algum tempo está no Iguatemi Rio Preto, acaba de chegar também no Rio Preto Shopping Center. E foi uma grande inauguração e o Malu Visita estava lá. Vanessa Mello, há menos de uma década na nossa região, e essa é o quê? A 12ª loja na região. Quer dizer, uma conquista, quer dizer, um pouquinho mais que uma loja por ano. Sim, maravilha, mais de uma loja por ano. Eu estou muito feliz. E tem o Santa Catarina também, tá? A 15ª minha. Então dá 12 na região e 3 fora daqui. Por que não traz essas 3 para cá? Fica tudo aqui entre nós. Não, brincadeira. Gente, essa é a 2ª Diniz Prime. Isso. Já existe uma na Iguatemi, que você já conhece, isso, através do nosso programa, né? Isso. E essa é uma outra Prime que você queria há muito tempo, estava esperando vagar um espacinho, certo? Sim, né? Esse shopping é maravilhoso, há mais de 20 anos, eu já queria vir para o Rio Preto Shopping, estava namorando já há um bom tempo, e eu, agora foi um momento que eu estou vindo muito feliz, estou feliz com a loja, foi tudo perfeito, fui muito bem recebida aqui, muito bem recepcionada, a administração está de parabéns, me acolheram muito bem, foi a loja assim, perfeita. Então, vamos contar para o pessoal de casa qual que é a diferença da Diniz Prime, a Diniz que está dentro de um shopping. A Prime, ela tem os produtos diferenciados, né? Tudo que tem de mais novo, todas as grifes, lançamentos, você encontra aqui. Eu fiz questão de olhar todos os produtos, a mala, que eu queria escolher a dedo, e perguntando sempre qual era o lançamento e olhando o que é que estava bombando para poder ter aqui. Então aqui você encontra Marc Jacobs, Fendi, Prada, Jimmy Choo, que é a exclusividade, Tiffany, Ray-Ban, sem imaginar de grife tem aqui na loja. Hugo Boss, tudo. Então é uma loja que vai ter um produto diferenciado e coleções belíssimas. Sempre com aquele padrãozinho Diniz, né? Você chega aqui, você é atendido super bem, tem café, tem até uma cervejinha se você quiser. Ai, tem champanhe, tem uísque, tem vinho. Eu quero que o cliente se sinta em casa e não quero nem sair. É que escolha o óculos com bastante calma, né? E saia feliz. E agora vem vindo aí uma data super importante. Por exemplo, eu adoro, viu, Luiz? Ganhar óculos de sol no Dia dos Namorados, não é bom? Ai, maravilhoso. Tem presente melhor. E com a promoção, estamos aqui, você compra seu óculos de grau, ganha um óculos de sol de grife. De grife. Olha só. Se você não quiser o óculos de sol, você pode comprar o seu segundo óculos de grau com 50% de desconto. Então você escolhe até a promoção que você quer. E se você for um namorado ou uma namorada pão dura, você já aproveita, já troca o seu de grau e já ganha o presente do namorado, né? Venho conhecer a loja tá linda, vai ser uma semana de festa. Nós estamos aqui felizes, esperando vocês. Eu gosto de todos, mas tem uns que eu tô louca, os Tiffany's. Eu sou suspeita, porque eu fico aqui ó, com vários, qual que eu escolho, qual que eu quero pra mim. Tenho que me segurar, porque os óculos são lindos. Você quer um dourado, você quer um preto, você quer um vermelho. Esse seu aí tá belíssimo. Então, olha, Vanessa, eu desejo pra você muito sucesso nessa nova loja. Que Deus te abençoe. Ai, amém. Obrigada, viu? Obrigada pela...